não pega? Ai, que delícia! Nice. Foda, é foda, velho. É foda. Vai, mano. Não, então? Só tem que só dar pra trás. Segunda vai. Pode ir com não, podemos passar, senão não vai conseguir, vai sofrer. Vamos fazer voltar de novo. Segundo só, né? Tem aqui já tá reto. Pode mandar, aí subir, mano. Se mexer de barro na nuca aí. Não, é não. Tá limpa, nuca? Foi a primeira marcha ou segunda? Tá em primeira, acho. Então faça o contrário aqui. Cadê o pedal? Tá em segunda ali. Viu, faça o contrário, acho que é melhor fazer o contrário. Vamos ajudar ele. Quebrou o pezinho, bora. Deixa eu lavar minhas mãos. Tortura, pelo lá e só. Meu Deus do céu. Foi o que eu falei no vídeo antes, ó. Não dá? Quantos quilômetros dá? Putz, essa trilha. Dois? É? Dois e pouquinho? Tudo. Não, tudo dá mais. Tudo dá uns 10. É. Não dá 10 km, mas é os 10 piores quilômetros da vida. É tudo hard. É, tudo pesadão mesmo. É tudo fodido. Você tá doido, rapaz. Hoje de manhã eu pensei, será que eu levo minha cachaça, minha mochila? Não levo. Ah, não trouxe minha cachaça. Hã? Ia bem. Mas tem uma cerveja aqui, agora que eu lembrei. Ah, tá liga. Meu, o que é que vai? Vai embora. Que deu? Eu sou louco.
Não, eu sou louco. Não. Eu tô louco. Não. Não, eu não tô louco. Vai, acelera, acelera. Ai, caralho. Apagou sozinho? Não vai dizer que apagou a tomada. Apagou a tomada mesmo. Não, mas você viu que eu acelerei? Ó. Ele apagou. Não, caçou, aí tá cheio de barro aqui. Nossa, tá frouxo isso aí pra caralho. Tem que tirar agora. Mas ela não pega? Deixa. Opa, desculpa! Ai, Zé, Zé! Ai, caralho! Socar a moto, não dá de rampar. Mas tem que queimar ali, cara. Outro dia! Tem, tipo, dar uma queimadinha aqui, ó, que levanta a dianteira aí no teu pé, ó. Não, não, por aqui onde você tá. Mas vai afinar a mesma bosta. Ô, Maquito, vem aqui! Vai, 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 pega tua moto e já pula, espera ver. Espera aí, espera aí, espera aí. Pedro, já vem, já pula. Não, vai ter que erguer ela, deixar aqui grandado, porque a gente já tá grandado. Não, vamos tirar ela na mão, acho. É? Não, não, essa aqui não pega. Mas deixa eu passar com a minha. Passa aí, Pedro, passa aí pra ela ver. Passa aqui, ó. Vai, Pedro, vai. Desossa, Pedro, pra ela ver. Nossa senhora. Que loucura. É, aquela calçada lá embaixo. A sorte que nem tá fundo, hein? Como é que deu lá, Douglas? Hã? Como é que deu lá? Quisemos pegar. Olha! Deu, gente, isso aqui não é vida, não. Vamos lá, nega. Caralho, já. Thank you.
Olha o que o Pedro fez aí, ó. E, ó, só deu uma limpada, ó. Limpa aqui a tua camisa aí. Limpa o visor dela. Vai lá. Miller. Volta com a moto, seco. Passou bonito. Não, verdade, meu? Ô, verdade, você vai fazer vídeo. Ai, que dor da minha perna. Ô, menino, você é um legume, você dá um queixo, meu. Tá vendo ali, eu chamei ela, sei lá, finqueira, mano. Se eu tivesse virado pra trás, a perna tava boa. Sempre a mesma historinha. É. Eu pra dar culpa do. Como é que ele fala mesmo? Ele é o youtubers? Como é que é o youtubers? Ah, dois tempos também fica atolada. Vai pegar? 98! 87! Vamos ver se ela vai cortar essa parte do vídeo lá. 88! 89! Ô, boiola. Lave minha bota, hein? Foi diante, ó. Vai! Vamos, próximo. Vai eu. Ô, Seco. Não filmou, Pia? Que bom que lavou a moto pepino, porque fazia 2 meses que ele não lavava. Pra lavar a estrada? Mas tem outra sangue ali também. Ó, oh, agora o caminho passou, fui eu. Ah, você é do outro mundo, cara. Você é indígena? Não deixa apagar, não deixa apagar! Ai! Não foi! Sinto um palavra agora, com o capacete, ó.
Quando dá bate, vai, tá. Nego, passar, então. Vamos, nego Rafuagem! Não vai fazer vergonha pro Éder! Caralho, velho. Ok, dá uma bola. Imagina pro inimigo, um diabo desse. Meu Deus do céu. Foi sem querer. Foi sem querer. Yeah. Vai. Tem que passar a puxar o senhor agora. Esse viado ia dar a cabeça dele, ele se abaixou. Caralho, que barro, velho. Mais uma agora aqui. Mas que de boa. Eu acho. Thank you.
fica ali, cara. O que deu, então, Gra? Boa! Isso aí, ó. Ó, piseta. Levante ela, engata uma terceira, velho, e faz pegar no tranco. O nosso pilotão, como é que é o nome do pessoal, tá? O da KTM lá, o piloto lá, ó. Ô Pedro, como é que é o pessoal da KTM lá, corre duro lá, patrocinado, lá no diabo lá, ô? Ah, como que dele? José Garcia. Não, não, não. Aquele que grava uns vídeos com o Rui, eu vou te meter, ô? Igor. Ô, Rigo! Rigo. Nosso pilotão Rigo aí, ó. Forrão da hora dessa vez. Larga a terceira, vem, tia, vem, faz pegar um tranco. Bora! Passa a gemer. Ela arrastar, pula o pé no banco atrás. Isso. Aê, querido! Que deu, droga? Patinou aqui ou lá? Consegui por fora. Vai! Né? Eu sou você sair daí, ó, porque a próxima pegada vai jogar por fora. Vê, Dogra. Passa. E tem um toco só, mas vai embora, pode tocar. Olha o Johnny, ó. Olha! Olha! Uau! Sai, roia! Sai esse corpo que não te pertence, não, homem. Você é de ano de tornado, rapaz. Já montou e já vai de novo. E é um Johnny mesmo. Por que que não sai essa porra? Ah. Bora, bora, bora. Olha, olha, olha. Ó, agora deu uma cruz aí, bonita, ó. Olha o estornadão maneiro. Olha o nosso vigia, passou lá, rapaz. Bora, Dogra, bora, Dogra! Oi, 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 oi! Cuidado aí, homem, velho, que vocês vão me soar bem louco aí. Dogra, você vai jogar por aqui agora. Cuidado aí! Ó, João Paulo, tornado é o maneiro, bora! Acelera, João Paulo, acelera! Vambora! Bora! Tornado parece que vai na lenta, né, velho? Ó, o carnelzinho mais novo agora. Bora, bora, acelera, acelera! Mano, meu, sopa mais firme, tio. Você tá subindo que marcha? Primeiro. Não. Pode jogar uma segunda. Senão ela patina demais. Meu, corta por cima, João. Ó, corta por cima aqui, você tira a raiz. Não, mas ele tá subindo em primeira, meu. A outra eu fiquei em segundo. Não, mas viu, mas a primeira ela patina demais. Meu. Daí você vem no bap, bap. Tem que botar uma segunda e ó, bap. Deixar ela respirar um pouco mais. Quero mijar no carreiro, quero ver quem vai subir. Eu tenho um probleminha. Ô, mano, bota uma. Pode vir, ô! Vou me atrasar, tô aqui no banhado, ó, Zan. Pode vir, Dogra. Bota naquela carreira que você falou lá. Cuidado aí, meu nome. A ver, Dogra, tornadão agora. Bora! Aí esse é brabo, viu? Ai! Nossa, botou bem, Pia. Olha! Dogra, não, você não era assim. Oi!
essa pedra ali, mano. Ah, que diabo! Com nada, não é pesada coisa nenhuma. Vem aqui, erguer. Quer cadeu? Quer ver, Guilherme? Bora. O Douglas me deu uma guidãozada, velho, só na orelha aqui agora. Eu queria trazer cachaça, né, mas não. É, vê se viu, né, que deu ali, né? Não vi essa pedra. Nessa ali, ó. Foi essa aqui, ó. Sim, essa ali, ó. Subiu pra frente. Viu, Douglas, mas vem pro carreiro, não tem erro, pia. Vem pro carreiro.